Só uma perna e tirou a outra, aí tu caiu na mesa, na tipo de half guard ali. Não, eu faço isso ali, mas já ataquei o osso de na perna, né? Ele subiu. Demorei demais pra me almoçar. É uma coisa que eu sempre penso em fazer, tipo, quando tá na meia invertida, subir no pé do cara. Só que geralmente eu tomo porrada ali. Mas porque de poder ficar mexendo, se ele senta pra trás e. Eu faço essa também. Mas do jeito que ele caiu, ele ficou longe, eu não consegui abraçar a cabeça dele, tá ligado? Tinha certinho ali. Eu demorei demais pra me arrumar. Ele entrou bem ali na. Eu só vi a entrada, no resto eu tava doido aqui dentro. Você conseguiu um pau pro seu link aí. Sai na porrada com o cara, pô. Da hora, sempre se arrumar, botar a posição e aplicar. Sim, atenção, se você recover, você vai overextender it.
Perfect. Nice. Yes, yes. Stay heavy, step up!